irmãos para abrir a Bíblia, livro de Provérbios, capítulo de número 4, versículo de número 20. Provérbios, capítulo 4, versículo de número 20, nos diz o texto: Filho meu, atenta para as minhas palavras, aos meus ensinamentos, inclina os ouvidos, não os deixes apartar-se dos teus olhos, guarda-os no mais íntimo do teu coração. Verso de número 22, porque são vida para quem os acha e saúde para o seu corpo. Verso de número 23, sobre tudo que se deve guardar, guarda o coração, porque dele procede as fontes da vida. Continuação, verso 24. Desvia-te a falsidade da boca e afasta de ti a perversidade dos lábios. Verso de número 25, os teus olhos olhem direito e as tuas pálpebras diretamente diante de ti. Verso 26, pondera a vereda de teus pés e todos os teus caminhos sejam retos. Para concluir, não declines nem para a direita e nem para a esquerda. Retira o teu pé do mal. Os irmãos podem assentar, por gentileza. Nesta noite, com muita alegria, eu quero saudar esta igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Eu estou feliz de poder conhecer mais um povo que vai morar no céu. Tenho a certeza disso. E hoje é um culto especial, é o culto da Santa Ceia, de nós celebrarmos, é um culto de festa. E também eu quero saudar aqui o pastor, o anjo da igreja, o pastor Walter, nosso abraço, nosso carinho. E no nome do Senhor eu saúdo todos os irmãos, companheiros de batalha, companheiros de guerra, porque nós que estamos do lado do líder espiritual, nós também somos alvo. E também o nosso abraço fraterno, o nosso pastor presidente, pastor Geraldinho Silva, da cidade de Erechim, Rio Grande do Sul, aonde é muito amigo do pastor presidente aqui do campo de Erechim. Se não me falha a memória, o nome dele é Wagner, de Curitiba. Isso, Wagner, né? Isso aí, bem, muito amigo dele. Irmãos, 6 horas, horário licor. Irmãos, quando eu estava fazendo a leitura desta palavra e meditando, eu começo a aprender aqui algo muito importante. E eu começo a perceber a sabedoria desse homem quando começa a escrever: Filho meu, atenta para as minhas palavras e aos meus ensinamentos e inclina os ouvidos. E eu começo a me perguntar: meu Deus, o que o Senhor tem através desta palavra? O que o Senhor quer ensinar para mim, Senhor? E o Espírito Santo de Deus começa a falar para mim: sabe o que eu quero te ensinar, filho? Que você seja sensível à minha voz, que você aprenda a ouvir a minha voz, que você
seja inteligente, que você seja sábio. E nessa noite eu quero ser profeta de Deus para mim e para a tua vida. Você nessa noite não saiu da sua casa em vão. Você não veio aqui perder o seu tempo nessa noite. Deus tem uma palavra para o teu coração nessa noite. Eu tenho a certeza disso. E também não tenho por costume de brincar com os sentimentos dos irmãos. Não tenho por costume de trazer uma palavra que vai gerar a emoção, não. Eu tenho costume é de deixar o Espírito Santo me dirigir, é deixar a Ele conduzir a minha vida, porque tudo que nós falar em cima desta plataforma, um dia teremos que prestar conta, porque o nosso Deus nos vê, o nosso Deus nos conhece, Ele sabe dos nossos pensamentos, Ele sabe como você chegou aqui nessa noite, Ele te conhece, o pastor, o anjo da igreja, Ele conhece você por fora, mas o Espírito Santo de Deus, Ele conhece você por dentro. Porque são vida, e quem os acha é saúde para o seu corpo. Mas o verso 23 aqui me chama a atenção. Sobre tudo que se deve guardar, guarda o coração. Ei, filho e filha, guarda o teu coração, cuida dele. Sabe o que eu aprendo com esse versículo? O coração é a mente, é a fonte, o lugar onde nasce, onde brota, onde flui nossos pensamentos. E sabe o meu adversário, que é o diabo, sabe aonde que ele tem tentado atacar? É na nossa mente, é onde nós armazenamos os nossos pensamentos, é onde, quando nós vamos para os nossos lares, estamos com a nossa família, conversando, e aí chega o momento de nós descansar e colocar a nossa cabeça sobre o travesseiro, aí começam os pensamentos, começamos a pensar, né? É assim ou não é, pessoal? É assim. Olha só que coisa. Aleluia. Sobre tudo que se deve guardar, guarda o coração. Atacado a mente de muitos. Sabe para quê, filho e filha? Eu pedi a gentileza. Deus tem palavra aqui nesta noite. Fica ligadinho aí. Irmãos, e o diabo tem atacado a mente de muitos, colocando desânimo, colocando
várias palavras dentro que não provém de Deus. Mas nessa noite, esse diabo não terá poder sobre a tua vida. Se ele disse para você que você não vai vencer, mas eu venho aqui como profeta de Deus dizer para vocês que vocês vão vencer sim, em nome de Jesus. E diga para esse adversário: para trás de mim, Satanás, porque eu sei em quem tenho apostado a minha fé. Empregue essa palavra, irmãos, eu tenho 31 anos de idade. Quando eu comecei a minha caminhada de fé, chegou um profeta de Deus e colocou o dedo bem no meu rosto assim, ó, e disse assim: moço, o que Deus vai fazer na tua vida vai ser de repente. Eu já era conhecedor do Evangelho, mas entrou aqui e saiu aqui. Filho e filha, Deus te fez promessa, viu? Deus te fez promessa. E o diabo disse para você: você não vai conseguir. Mas você vai conseguir sim, em nome de Jesus. Sabe por que eu posso falar isso aqui? Porque eu sei de onde eu saí. Desculpe a expressão. Eu estava perdido no mundo, na sarjeta, na lata do lixo. Deus veio lá e arrancou-me. Fomos missionários na África, irmãos. Em Guiné-Bissau. Vamos levar a palavra do Senhor. E foi de repente o que Deus fez na minha vida. Vamos lá conhecer aquele povo tão sofrido, onde aprendemos a amar. Se os irmãos pudessem imaginar como vive aquele povo. E aí Deus foi fazendo promessa para mim. Vamos atender um ponto de pregação na cidade de Erechim, auxiliando o nosso pastor. Aí o nosso pastor enxergou, separou nós para ser encarregado de congregação. E hoje estamos atendendo também uma congregação no Bairro Progresso. Eu tenho um perfil, vocês podem depois olhar lá. O que Deus fez na minha vida? Deus fez grandes coisas. Então eu estou aqui para dizer para vocês nesta noite: não desista dos teus sonhos. Não desista daquilo que Deus já tem usado os servos do Senhor para falar contigo. Eu venho aqui nesta noite como um profeta de Deus dizer para você: não desista. Não desista, continua marchando, continua triunfando, porque Ele é justo, Ele vela pela sua palavra. Ele vela pela sua palavra. No livro de Jeremias, quem pode ler o capítulo 1, versículo 12? Algum obreiro aqui vem para mim, olha só. Olha o que vai dizer o texto. Jeremias, capítulo 1, versículo 12. Alguém achou? Vem para mim, por gentileza. Senhor, viste bem, porque eu velo sobre a minha palavra para a cumprir. Viste bem, porque eu velo pela minha palavra para cumprir. Você é um fracasso.
saudações. Mas eu aprendo no livro de Efésios, no capítulo 6, e o versículo de número 10. Meu Deus, olha o que diz: quanto mais sede fortalecido no Senhor e na força do seu poder, revestivos de toda a armadura de Deus, para poder de ficar firmes contra a cilada do diabo. Verso de número 12, é Bíblia, irmãos, vai nos dizer: a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal e nas regiões celestes. Agora que eu acho bonito, é o verso 13. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir no dia mau, e depois de ter vencido tudo, permanecer inabaláveis. Mas o verso 15, que é o impactante, olha o que vai dizer: calçai os pés com o quê? Com a preparação do Evangelho da Paz, embraçando sempre os escudo da fé, o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Verso 17, tomai também o capacete. É aqui que eu queria chegar. Tomai também o capacete. Guarda esta palavra, capacete. Capacete. Mas por que, pregador, esta palavra capacete? Quando eu iniciei, a palavra é onde que o diabo lhe ataca, é a nossa mente. E quando nós estamos revestidos com todas as armaduras, que vem aqui o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, sabe o que eu digo nessa noite? Quando nós estamos revestidos com todas as armaduras, o diabo ele não tem poder para entrar dentro da tua mente e fazer você desanimar e dizer: talvez você é um fracassado. Sabe por quê? Porque eu e você estamos revestidos de todas as armaduras. E nessa noite, busque o revestimento, busque do Senhor a autoridade para poder vencer. Nós precisamos, no dia em que estamos vivendo, nós precisamos estar revestidos com todas as armaduras, e uma delas é o capacete. Os antigos militares da época, as antigas, irmãos, eles usavam todos as fardas, o capacete, o escudo. E eu começo a aprender: quando nós estamos revestidos, nós estamos encorajados para lutar, nós estamos encorajados para triunfar, nós estamos encorajados para continuar marchando, marchando sem temer. A luta está vindo, a adversidade está vindo, mas você está revestido de ousadia, de autoridade, e vai dizer: não temos adversário, porque eu estou revestido com toda a armadura. Quando nós estamos, Jesus querido, olha aí o negócio. Quando nós estamos revestidos de poder, nós não ficamos falando dentro da igreja. Quando nós estamos revestidos, nós não falamos mal do irmão. Quando nós estamos revestidos, nós não falamos mal do pastor. Me perdoa, pastor. Me perdoa nesta noite. Fala, Deus. Eu quero sair daqui com envergonha. O Espírito Santo fala comigo aqui agora. Fala, Deus. Que aqui um pouquinho nós vamos celebrar o ato da Santa Ceia. E vai ser lido livro de 1 Coríntios, capítulo 11, e o versículo de número 28, que vai dizer: examine-se, pois, o homem a si mesmo, e depois faça o quê? Bendito é teu nome, Jesus. Glória a Deus. Irmãos,
Eu estou ministrando no que o pastor leu. Quando o pastor deu aquela saudação ali, o Espírito Santo falava comigo. Eu tinha preparado um esboço. Os irmãos pregadores sabem que a gente se prepara em casa, faz um esboço bonitinho para pregar aquilo. E aí você chega e Deus muda o negócio. Aleluia, glória a Jesus. Deus muda tudo. Bendito teu nome, Jesus. Glória a Deus. Quando estamos revestidos de poder de Deus, nós não temos tempo para ficar em rodinha de conversas que não trazem benefício nenhum. Só traz atrapalho e contenda. E às vezes perguntamos: Senhor, por que eu não alcanço a minha bênção? Senhor, por que o Senhor não liberta o meu filho, a minha esposa, vice-versa? Por que isso não acontece? Porque nós temos que cuidar do nosso coração. Nós temos que cuidar do nosso coração. Nós temos que cuidar da nossa mente. E nessa noite o Espírito Santo está aqui para te perdoar. É uma palavra talvez meio exortativa, mas eu preciso falar aquilo que o Espírito Santo manda. O Espírito Santo, Ele quer te ajudar nessa noite. Você que não tem força para perdoar alguém, talvez que falou mal de você, te criticou, mas nessa noite tenha coragem para pedir perdão. Se precisar nessa noite pedir perdão para alguém, peça. E você vai ver o que Deus vai fazer lá dentro da tua casa, lá no trabalho onde você trabalha, lá na rua onde você mora. Eu posso ver com os meus olhos da fé o milagre acontecendo, mas só precisa uma palavrinha, um perdão, o perdão, o perdão. Por que que é tão fácil, é tão difícil, melhor dizendo, por que que é tão difícil a gente perdoar? Minutinho, você pensa aí. Por que será? Irmãos, eu estou vendo aqui pelos olhos da fé correntes sendo arrebentadas. Pelos olhos da fé eu estou vendo muros que estavam impedindo de você receber a bênção agora. Estão sendo quebrados, sabe por quê? Porque dentro do seu coração está dizendo: meu Deus, me ajuda a perdoar. E Deus está escutando essa oração que você está fazendo. Nessa noite é noite de perdão. É noite de perdão. Eu sinto dizer aqui: não carregue mais esse fardo. Não carregue mais esse fardo. Eu estou falando com toda convicção. Jesus, Ele quer te abençoar, tua casa e tua família. E nessa noite é noite de perdão, meu Deus e meu Pai. Ajuda esse homem, ajuda esta mulher, Senhor Jesus. Oh, Espírito Santo, Espírito Santo, estou sendo sensível a tua voz, mas nessa noite não nos deixe participar para a condenação nossa. Deus, ajuda-nos a perdoar, Senhor. Deus, guarda nosso coração, guarda nossa mente. Espírito Santo de Deus, entra dentro desse coração endurecido e faz a obra. Oh, Espírito Santo, que esse vaso possa ser cheio.
Mas experimenta nessa noite fazer novos votos com Deus e dizer: Deus, tudo aquilo que eu não consegui até hoje, mas a partir de hoje, Senhor, eu quero pedir ajuda para o Teu Espírito Santo me ajudar a vencer algumas questões que eu não consigo vencer, que eu não tenho força. Você vai ver como é que vai ser de hoje em diante. Você vai ver lá no seu trabalho, dentro da sua casa, porque você está fazendo um propósito não com o pastor da igreja, mas está fazendo um propósito com o pastor dos pastores, que é o Senhor do Senhor, que é Jesus, o nosso Deus, aquele que nos perdoa, aquele que é o advogado, aquele que é o nosso advogado. O que que diz lá no livro de 1 João? 1 João no capítulo 2: filhinhos meus, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Se todavia alguém pecar, temos o advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo, e a Ele a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos próprios, mas ainda pelo do mundo inteiro. Ele está aqui para te perdoar nesta noite. Posso orar com eles, pastor? Me permite orar com eles. Irmãos, vamos ficar de pé. Você bem, bem flexível ao lado. Deu para entender, irmãos? Nós iniciamos no livro de Provérbios, no capítulo 4, versículo 20. Filhinhos, olha só, filho meu, atenta para as minhas palavras e aos meus ensinamentos. Não o meu. Meu não, meu não adianta nada. Mas o que está escrito aqui? O que está escrito aqui na palavra? E não os deixes apartar-se dos teus olhos, guarda-os no mais íntimo do teu coração, porque são vida para quem os acha, e saúde para o seu corpo. E sobre tudo que se deve guardar, guarda o coração, é a nossa mente. Vamos orar, igreja. Quando eu li o livro de Efésios, capítulo 6, o versículo 10, para nós tomar de todas as armaduras, esse aqui é o momento. Depois vou passar a palavra ao anjo da igreja. Se você nesse momento sentir de pedir perdão para alguém, não saia desta reunião sem pedir. Não vai para casa. O Espírito Santo fala para mim. O Espírito Santo, ele conhece a minha vida e a tua vida. E ele sabe como está aí. Aleluia. Aleluia. Espírito de murmuração. Eu te repreendo em nome de Jesus. Deus, estou aqui nessa noite como profeta de Deus. E eu sei, Espírito Santo, que você está falando ao meu coração. Eu sei o milagre que tem para os irmãos dessa igreja. E nessa noite é noite de quebrar protocolo. É noite de quebrar protocolo. Não porque eu estou pedindo, não. Não, não, se é para agradar o pregador da noite, não. Mas é para você
Sabe esse sofrimento?